Neste tutorial, aprenda como configurar a opção de economia de bateria para o seu RST. Bateria interna em sleep. O uso da bateria interna em sleep serve para ajudar a reduzir o consumo da bateria do rastreador e assim diminuir o consumo da bateria do veículo também. Carregamento da bateria interna. Nesta configuração, você irá configurar como será feito o carregamento da bateria interna. Se irá contabilizar somente com a ignição ligada ou se esse carregamento será contínuo. Essa configuração irá ajudar a reduzir o consumo de bateria do seu veículo.